Bom dia, galera. Hoje dia 23, terça-feira, Bruto na rampa. Fazer a revisão aí de 220 mil. Olha a quantidade de filtro que vai aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 filtros, ó. Lubrificar, engraxar, fazer tudo aí. Deixar o bichão pronto. Vai pra vascular a gabine. Minha chave esqueci lá na firma, tem que improvisei uma ali. Abri o capô. Toninho aí vai dar uma geral aí, ó. Tá engraxando aqui embaixo. Graxa ali, ali foi graxa. Vai engraxar as cruzetas. Calma aí. Calma aí que eu não tô conseguindo colocar. Aguenta lá. Aí. Vai, empurra. Empurra que eu coloquei. Aguenta lá que tá porra. É engraxar tudo o conjunto, tudo ver, tá diferenciado. Trocar filtro Racor, filtro de ar. Se tiver de filtro aí, vai trocar. Aqui, ó. Só manivelar a cabine vascula. Falou, galera.